tá cansado. Entra pra vai que tá cansado, tá morando? Vamos. Joelho. Boa. É, moleque. Bota, bota ele pra baixo. Bota. Boa. É. Puxa, puxa, puxa. Agora trabalha aqui. Fica aqui. Joga, pera, pra trás, moleque. Puxa aqui. Mais embaixo. Puxa. Só puxar. Puxa. Boa. Vamos, vamos. Pura aí, sobe, sobe, sobe. Não tem que levantar, não. Aê. Bola aí na grade. Puxa, pera, pra trás. Sem bala, sem bala. Vai. Aí, entra. Domina, quem domina. Boa, bomba ele. Segura o braço depois. Aí, aí. Boa, roda, roda, roda. Vai, vai, vai. Quer passar, vai. Levanta a guarda, cara. Vai, não deixa ele levantar do chão, não. Ele tá morto. Bomba contra. Aê, bomba. Levanta a guarda! É! Levanta a guarda! Boa! Levanta a guarda, Leão! Levanta a chuta a coxa! Vamos, Leão! Chuta a coxa! Levanta a guarda! Levanta a guarda! Bota ele pra baixo, pô! Ele tá morto também! Vamos! Ajoelhar! Vira aquela girada! Aquela girada, ele tá morto! Bota pro chão! Eu tô vendo ele! Vai, vai, vai! Tira, vai, solta a grade! Vamos, vamos! Bota no chão! Passa essa porra, volta aí, dá porrada na cara dele. Vamos, vamos, pô. Dá porrada ali, tá ali no pé do ouvido, caralho. Vai pras costas, porra. Vamos. Porra ele, porra. Isso, ele não tá aí, não. É tua porra. Vamos lá, vamos, vamos, porra. Aê, aê, caralho. Porra. Era. Mais esse braço, não, só. Valeu. Vamos chamar o empresário Júnior da Garra Suplementos Nutricionais. Vai entrar na premiação. Dia 12 de setembro, sábado que vem, Curitiba. O Samurai Faz Coma. Dia 12 de setembro, no sábado, ginásio do Círculo Militar. O que estava pensando com ele? Segundo round, 2 minutos e 33 segundos. O lançador, Nelson Mar.